Oi, welcome to Rolo Portuguese. Today we're gonna learn how to conjugate the verb fazer, which is to do or to make. So repeat after me. Eu faço. Eu faço. Tu fazes. Tu fazes. Ele, ela, você, a gente faz. Ele, ela, você, a gente faz. Nós fazemos. Nós fazemos. Eles, elas, vocês fazem. Eles, elas, vocês fazem. Muito bem. Now let's do a little quiz. I'll say the pronoun and you conjugate. A gente. Eu, nós, vocês, você. Muito bem. Now you know how to conjugate the verb fazer in Portuguese.